Mas hoje é o Hospital Amigo dos Mais Velhos e eu gostava de fazer uma apresentação muito breve da doutora Diana Vilela Breda, a quem agradeço mais uma vez a sua disponibilidade para estar aqui connosco. A doutora Diana Vilela Breda é administradora hospitalar há mais de 2 décadas e foi até dezembro de 2023 presidente do Conselho de Administração do Hospital Arcebispo João Crisóstomo, em Cantanhede. Dizer-vos que chegámos em abril de 2020. Não sei se sabem o que é que nessa altura acontecia, não é? Estávamos em pleno início da pandemia. É um pequeno hospital, agora pertence ao ULS, mas continua a ser um pequeno hospital público, do Serviço Nacional de Saúde. Nós tentámos desenvolver esta componente do hospital de proximidade, aliás, o nosso mandato era esse. Tem cerca de 50 camas, cirurgia de ambulatório, hospital de dia, consulta externa e um mapa de pessoal de 150 pessoas. E size matters. Eu acho que isto também foi possível porque a dimensão da organização era esta. Enfim, isto já sabemos todos, não é? Quem cá está seguramente nota todos os dias na sua atividade profissional o envelhecimento da população e se nós compararmos ainda com os anos 80, não foi assim há tanto tempo, há de facto uma evolução. Eu não vou dizer preocupante, mas vou dizer desafiante, porque e a base deste Hospital Amigos Mais Velhos é esta noção de que o envelhecimento é uma conquista. Então, a região de Cantanhede, convido a conhecer, tinha aqui algumas características. Uma delas era a dispersão geográfica, a outra a quantidade de IPSS, portanto, entidades do terceiro setor, que existiam em toda essa componente. Depois, uma taxa de envelhecimento, como toda a região centro, como o país em geral, mas a região centro em particular e Cantanhede em específico, neste caso, de quase 270 pessoas com mais de 65 anos. E então, vamos aqui falar do que é que foram os objetivos do projeto. Desde logo e na base de tudo, a promoção da integração de cuidados. Porque nós, nos hospitais, e as ULS nesse sentido podem ser uma grande, grande oportunidade. Nós, nos hospitais e sozinhos, como estamos a ver, não resolvemos grande coisa. Nós precisamos de toda a comunidade. Estes eram os eixos estratégicos do hospital, como veem, a questão da integração de cuidados e do hospital de proximidade, perpassado sempre pela questão do hospital Amigos Mais Velhos, que desde logo percebemos que tinha que ser uma prioridade para nós, também por causa da população-alvo que servíamos. Isto aqui era assim, uma espécie de um pequeno quadro resumo. Como veem, o hospital era muito pequeno, mas quando nós chegámos, sentimos que nem por isso havia uma preocupação, não só de sair dos seus muros, como de facto da sociedade, até da sociedade civil, trabalhar connosco. Então, de que é que nós partimos? Eu tive muita sorte em ir parar àquele hospital, porque na verdade o hospital já tinha muito boas práticas. Eu aprendi muitíssimo logo desde que lá cheguei. E fizemos então reuniões com os interlocutores da área da saúde, obviamente, internas do hospital, para ouvir as pessoas, perceber o que é que elas entendiam que eram, aqui era essencialmente quais eram as boas práticas, o que é que nós fazíamos diferente e melhor, mas também tivemos reuniões com a comunidade. Por exemplo, houve um projeto que se chama MCD Teste de Proximidade, também foi um projeto muito premiado, em que uma equipa de profissionais se desloca aos centros de saúde. E numa segunda fase, às IPSS da região de Cantanhede, e essa foi uma das necessidades que os utentes identificaram, era e dos cuidados primários, por exemplo, a necessidade de ter acesso mais fácil a exames. Age-Friendly Health System, deste Institute of Healthcare Improvement, é uma metodologia americana, e que divide, digamos, as matérias em 4 aspectos: a motivação, a medicação, o estado mental, e a mobilidade. Aplicámos várias escalas, para nós era importante medir, digamos, esta performance, ou o estado mental, quando as pessoas chegavam ao hospital e quando saíam, e agora também já no ambulatório. Aplicámos estas normas de boa prática clínica, a detecção e tratamento dos 3Ds, que são o delírio, a demência e a depressão. O delírio são estados confusionais. Colaborámos com o Serviço de Saúde Mental, neste caso era o do CHUP, na altura,
Tivemos este projeto Yoga para Todos, é um dos exemplos que eu dou como um projeto de co-criação. O projeto é verdadeiro, um projeto de construção conjunta com as pessoas perceberam isso, as nossas equipas, e esta Yoga para os mais velhos, a Yoga para Todos, é uma proposta de uma terapeuta ocupacional, que também tinha, na verdade, fisioterapeuta, que também tinha esta valência. Pois estas questões aqui, eu não sou médica, não sou administradora hospitalar, mas estas avaliamos o estado mental com estas escalas que aqui temos. Nós precisávamos de conseguir provar este impacto, não é? Isso é importante, porque temos que conhecer para depois poder intervir. Temos aqui Sofia Sousa Uva, não sei se conheces esta plataforma de que menciono aqui, esta plataforma, que, por exemplo, não é? Mas a ideia é a estimulação cognitiva, e para isso, obviamente, tínhamos uma equipa de terapeutas e psicólogos, mas também a utilização desta plataforma, é também uma forma, digamos, vou dizer isto para não ser mal interpretado, mas de aliviar os recursos humanos ou de poder manter a estimulação cognitiva quando os recursos humanos não estejam tão disponíveis. E depois as coisas simples, aquelas coisas que acho eu que todos podemos fazer. Eu gosto da janela, a janela que hoje é espelhada, é muito simples. É uma película que nós colocámos na janela, porque uma vez eu fui a um quarto e percebi, porque eu vi que o quarto tinha películas, não é? Eram aquelas películas que, aqueles baços, transformam a imagem num passa. E eu percebi, tinham as películas porque não queriam que olhassem cá para dentro. Só que os doentes que estavam internados, e nós temos internamentos longos, não podiam olhar lá para fora. E, portanto, é aquele pormenor, e para nós foi importante. As pessoas deram logo nota da possibilidade de ver e de ver as árvores, que é um ambiente interessante e agradável, e de um bocadinho deixar de estar naquele ambiente pesado, hospitalar. A questão da reconciliação terapêutica, que também parece uma grande oportunidade para poder ser utilizada por todos. A Teresa Veio, se ela estiver aí, eu pedi-lhe muito que ela falasse, porque a Teresa foi a responsável, era a minha diretora clínica por este projeto, e uma vez tirou 10 medicamentos a um doente que chegou transferido de outro hospital. Também tivemos resultados com impacto, com esta retirada absolutamente segura, obviamente, de medicação. Depois do ginásio, aqui também um shout-out para a equipa do ginásio, que sempre foi muitíssimo entusiasta e muito colaboradora. Agora entramos na parte da motivação, não é? Na motivação, eu podia estar aqui 3 horas a falar, não vou falar, mas já falei um bocadinho dos cursos de cuidador. Acho isto muitíssimo importante, era tão importante que nós encontrássemos, até utilizando eventualmente meios digitais, mas não só, porque as pessoas precisam de perceber como é que viram uma pessoa, como é que a tiram da cama. A promoção da interação social, nós de facto, Cantanhede também não é uma cidade muito grande e nós podemos fazer esta interação. Existem vários exemplos de IPSS que têm grupos folclóricos, esse tipo de coisas, e que foram e que nos visitavam com alguma frequência, cantores, músicos, enfim. Esta comunicação proativa, telefonar às pessoas, nós mandávamos, saía através do sistema, por exemplo, a mensagem a avisar que a pessoa tinha a consulta, mas nós ligávamos, e isso também tinha efeitos em termos de eficiência de gestão. Que a pessoa que faltasse, poderíamos encontrar essa situação mais rapidamente. E aqui a originalidade, acho eu, do nosso projeto, suponho que eventualmente isto aconteça nos outros que não conheço tão bem, foi o quinto M, aquilo que nós chamámos que foi o nosso quinto M, que foi a motivação dos profissionais. Essencialmente, penso eu, por ser um projeto de co-criação em que as pessoas verdadeiramente se sentiam ouvidas e desafiadas, e em que eu pessoalmente. Houve medidas que tomei, depois percebi que não estavam a funcionar e recuei. Acho que faz sentido, não é? Nós temos que corrigir estas coisas que a instituição não está a reagir tão bem, era cedo ou não estava adaptada àquilo que as pessoas esperavam. E de facto, não posso dizer que não tenho orgulho, não é? Olhando para o panorama, infelizmente, do SNS, de termos recebido este prémio de Healthy Workplaces. Outro projeto que fizemos foi, tivemos um projeto SAMA, e aqui a doutora Regina Bento foi muito importante, e é muito importante ainda, e neste projeto SAMA de desmaterialização clínica, não clínica, e obviamente que no final isto vai levar a uma redução de custos, e ainda bem, mas nós fizemos, por exemplo, uma avaliação da jornada emocional do doente, em que detectámos, falei disto à professora Beatriz Pena, tive a oportunidade de falar, e ela achou um aspecto também muito interessante. Por exemplo, detectámos que é uma das carinhas mais tristes ali,
havia um momento de angústia antes do doente entrar para os cuidados paliativos. E a equipa até nem reagiu muito bem, não percebeu muito bem porque é que aquilo era, e tivemos que ir investigar e perceber e melhorar nesse aspecto também desse conforto emocional. E depois estes vários prémios, isto é um bocadinho de vaidade, mas enfim, é só para dizer que fomos de facto largamente reconhecidos, numa primeira fase sempre por áreas fora da saúde tucur, e neste último ano já ganhámos este prémio, não está aqui também, mas um prémio de boas práticas da APDH, uma menção honrosa, e este Integrated Care Award, porque este projeto é também um projeto de integração de cuidados. É o reconhecimento internacional, que já vos falei. E depois estes resultados operacionais. Esta parte é sempre difícil, todos nós sabemos que é difícil, nós tínhamos poucos meios para medir a eficiência económica financeira. O que é que posso dizer que são dados concretos e reais? Diminuímos muito significativamente o prazo médio de pagamento e os pagamentos em atraso e não temos dívida significativa. E pronto, esta questão a piada. A graça de. Talvez não seja, Portugal não seja um país para velhos, mas de facto é um país de velhos. E esta conclusão, que é aquilo que defendemos, que temos mesmo que mudar este paradigma. Muito obrigada.